semana? A letra W é aquela letra que pode ter dois sons. Quem aí lembra que a tia Thaís ensinou? A letra W, dependendo da letra que está em conjunto com ela, ela pode formar sons diferentes. Ela pode ter o som de V, como Wagner, né? O nome Wagner. Ou U, como o nome William. Vamos aprender, então? Aprender não, porque nós já aprendemos, né? Vamos relembrar, fazendo W no chão, de como escrever essa letra com dois sons? Vamos lá? A letra W nós escrevemos de cima para baixo. Então, é um traço para baixo, outro para cima, formando um V, olha, fica um V, tá vendo? E aí você desce de novo, fazendo outro V. Para cima de novo. Algumas pessoas dizem que o W são dois Vs juntinhos, dando a mão aqui no meio. Olha, de cima para baixo, de baixo para cima, de cima para baixo, de baixo para cima. Vamos andar sobre a letra agora? Letra W, letra W, cadê você? Cadê você? W de William, W de Vanessa, muito bem, parabéns! Digito www para acessar o site. Quem nunca ouviu falar que preto é black e branco é white? De onde eu venho a letra W é coisa de inglês, mas estou aranhando português. Eu não fazia parte do alfabeto de vocês, mas eu já vi que vou virar freguês. Às vezes tenho som de U e outra som de V, e às vezes você pode até escolher. Vanessa, Wellington, Wagner, Washington, Web, WhatsApp, Wi-Fi. What? Ele é o W. W. Ele é o W. W. Sou W, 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 W. W. W, ele é W. Eu sou W, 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 W. Uou! Pessoal, agora vamos fazer a letra W na folha sulfite. Então, nós vamos precisar de folha sulfite, lápis de escrever, tesoura, cola e barbante. Muito bem, vamos lá agora para a folha? Vamos lá, então, como nós já havíamos falado, o W, né, se escreve de cima para baixo. Então, olha só, de cima para baixo, um traço um pouquinho na vertical. Aí, nós vamos subir mais um traço para o outro lado, formando, olha, um V. Tá vendo? Formou um V. Vamos fazer um outro V agora do lado, olha. Desce na vertical. E sobe. Essa é a letra W. Olha, se eu tampar esse lado, fica um V desse lado. Se eu tampar esse outro, um V desse. Quando eu tiro as duas mãos, formo a letra W. E se eu virar assim também? Olha que curioso. Não parece uma letra M? Que letra interessante, não é verdade? Agora eu vou passar a cola. Passar a cola. Pode pedir ajuda da mamãe se precisar, tá bom? Passar a cola em toda a letrinha W. Muito bem. E vamos usar o
barbante para formar a letra também. Vamos colocar no formato. Não precisa de pressa, pode ir com calma. Segura aqui, ó, na pontinha. Suja a mão? Suja, suja um pouquinho a mão mesmo, não faz parte. Suja a mãozinha um pouco. Aqui. E a última parte. Aí, ó, pede ajuda pra mamãe pra cortar a pontinha. Vamos ver como ficou?